Fala galera, fala designers, eu sou o Bruno Oliveira e sejam bem-vindos a mais um vídeo. E no vídeo de hoje venho trazer mais um pack maneiro aqui pra vocês, um pack muito foda, né? E hoje é um pack de efeitos sonoros, beleza? Bom, como que vai funcionar? Esse aqui é o arquivo que vocês vão estar podendo baixar aí no link da descrição, tá? Ele vai jogar vocês pro nosso site, numa postagem tipo essa, só que do efeitos sonoros. E aqui vai ser o link para você baixar, beleza? Download no Mediafire, e aí você clica e vai para o download. Vai abrir essa tela aqui, tá? E você só esperar 5 segundos. Aí você fecha a propaganda e cai aqui no site do Mediafire, beleza? Clica aqui no download, vai começar o download e aí vai vir essa pasta aqui, esse arquivo, tá? Esse arquivo WinRAR aqui. Aí você faz o que? Clica com o botão direito em cima e extrair arquivos. Aí você pode escolher aqui onde você quer que seja extraído, beleza? Bom, eu vou deixar aqui mesmo, então dou um OK aqui. Beleza, criou a pasta aqui e aqui estão todos os tipos de efeitos sonoros, tá galera? Tem muitos e é uma continuação, né? Porque é o pack de efeitos sonoros 2, a gente já tem o 1 no canal, tá? Com o restante. Se você não baixou ele e quer, tá aí o link na descrição também, só você abaixar aí, que tá o link na descrição, tá? Com o link do vídeo. E também vou colocar aqui na tela, beleza? Vou colocar aqui para vocês poderem baixar. Então vamos ouvir um pouquinho de cada um aqui. Tá, tem bastante legal aqui. Vamos ver esse aqui. Beleza? Então tem bastante efeitos sonoros aqui, ó. Nesse outros aqui tem muitos efeitos sonoros, tá? E de transição também. E tudo isso é muito bom para você utilizar aí nos seus vídeos, nos seus projetos de vídeo. Então vale a pena baixar, tá? O link do download está aí na descrição. E se você curtiu, não deixa de deixar o seu like aqui embaixo, que me ajuda muito, tá? Mostra para os seus amigos que também trampam com essas coisas. Deixa o seu comentário aí o que você quer pro próximo vídeo de pack. O que você acha que seria legal, tá? E é nóis. Obrigado por assistir mais esse vídeo e falou!